Maíra aqui, mais um vídeo do Sinceramente no Ar. E hoje eu venho trazer um assunto polêmico que eu gostaria muito da opinião de vocês, para ver se só eu tenho essa linha de raciocínio ou se vocês também concordam comigo. Existe aquela lenda, né? Que brasileiro não se planeja, que brasileiro é ruim de planejamento. E aí, eu tava aqui pensando comigo, eu acho que isso é um pouco injusto, porque é o seguinte, eu acho que planejar é super fácil. E eu até acho que as pessoas se planejam. Porém, o que é difícil mesmo é seguir o planejamento. Vamos para os exemplos. Eu garanto que você já se planejou começar uma dieta na segunda-feira. Além disso, você se programou e foi no mercado e comprou frutas e muitas verduras e só coisa saudável. Só que aí chegou 10 horas da manhã, bateu aquela fominha da manhã, você foi lá e pá, comeu um chocolate. Bom, eu sou assim. Eu sempre me planejo, eu tenho tudo detalhadinho. O duro é seguir o planejamento. É ser fiel ao que a gente planejou. Você também sofre desse mal? Porque assim, juro, eu me planejo guardar dinheiro, eu me planejo emagrecer, eu também faço planejamento de arrumar meu quarto. E assim, meus planejamentos são lindos. Tem data, horário, tem tudo mais. O meu grande problema está em seguir aquele negócio. E aí, quando a gente vai seguir aquele negócio, acontece alguma coisa, não é não? O dia que você tirou pra fazer aquele negócio que você ia fazer, começar a dieta. A sua avó faz aniversário, vai ter uma festa de arromba e você, que é um neto querido, você precisa ir nessa festa. E aí, pé, come salgadinho, come brigadeiro e come bolo de aniversário. Não é não? Aí você tá lá, não, hoje eu vou estudar pra aquela prova. Pega, senta na escrivaninha, senta lá na sua cadeira, no seu quarto, sei lá o quê. E aí sua mãe grita e pede ajuda. Vem me ajudar a tirar a compra do mercado. Vem me ajudar a varrer o quintal. Vem me ajudar, sei lá. Só sei que sua mãe vem e pede ajuda pra você. E aí você fala não, sua mãe fica brava. Porque você nunca ajuda. E aí você tem que ajudar. E aí, seu planejamento já foi por água abaixo. Então, minha gente, eu gostaria de compartilhar algumas técnicas. Spoiler alert, não resolve, mas ajuda, porque assim, né? Se eu conseguisse a solução milagrosa de cumprir todo e qualquer planejamento, eu acho que eu estaria rica, magra e tudo mais. Então, assim, eu vou dar algumas dicas de coisas que eu faço que ajudam realmente, mas é difícil. Já vou avisando, né? Pra começar, né, minha gente, a gente precisa de papel e caneta. E existe uma técnica que é divulgada na internet e tudo mais, que você tem que se comprometer com você mesmo. E aí é mais fácil você ser fiel ao seu plano. E além de se comprometer com você mesmo, colar o papel do planejamento na porta da geladeira, no espelho do banheiro, do lado da cama, na escrivaninha, no notebook, isso ajuda, porque toda hora você tá olhando o que você se comprometeu e a chance de você cumprir é maior. Outra técnica muito boa também, e é o que assim, não, aí não é uma técnica, é uma maneira de pensar, porque o que me atrapalha muito é a questão de eu desenhar segunda-feira, tal, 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 terça-feira, tal, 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 super planejadinho. Aí chega logo no começo, acontece alguma coisa, tem que fazer uma viagem a trabalho ou sei lá o que. Acontece alguma coisa e aí não dá pra começar o planejamento e aí eu já me estresse quando eu vejo eu não faço nada do que eu tinha planejado a semana inteira. Então, o comprometimento, o trabalho mental que a gente tem que fazer com a gente mesmo é o seguinte. Planejamento sempre vai ser perfeito, lindo, maravilhoso no papel. Na vida real, não vai dar para seguir passo a passo, minuto e segundo do que a gente planejou. Porque a vida é assim, acontecem imprevistos e mesmo que você está cumprindo seu planejamento, às vezes a atividade leva mais tempo do que você esperava. Então, a gente tem que encarar que não é fácil e que vai ter sim coisas que
que vão sair fora do planejamento. Nesses projetos nossos do dia a dia, eu acho que a grande dica é essa. A gente tem que encarar que vai ter falhas, sim. Que o nosso planejamento não vai ser perfeito. E que não é porque a gente deu um tropeço, deu um deslize, não fez uma coisinha ou outra que tinha prometido que ia fazer, que não é para fazer o resto do planejamento. É para continuar assim e com isso a gente vai melhorando. Aí no próximo planejamento já vai ser um pouquinho melhor, e aí sempre melhorando e vai, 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 até que consegue realmente ter um plano bom, uma execução boa. Bom, é isso. Não trouxe nenhuma resposta milagrosa, até porque não existe, né, gente? Mas, se você também enfrenta esse tipo de problema quando faz um planejamento, quando vai encarar a execução do planejamento, eu acho que é uma dica geral, fica até de lição pra mim. Falhas acontecem e a gente tem que superar esses tropeços, esses deslizes e seguir em frente e não desistir e pensar assim, na próxima eu faço melhor. Então é isso. Eu fico muito feliz de vocês estarem aqui no nosso canal. Peço, por favor, que compartilhem, comentem e curtam. E a gente se vê no próximo.